this, you know. Yeah. I hope you like it. Right now we have our summer class. Galera, como é que é? Tudo bem aí contigo? Estamos aqui dando a classe de samba 4. Rosadina Domingos, cara, tá filha da corda, tá aí. Doralice, minha amiga do coração. Oi. Estamos aqui a dar uma classe de samba agora. Olha, já vão ter muitos. Olha, vocês vão ver aqui a classe. Vão ver a classe. Lulu, Juju, Titi. Ok, sou Lulu, Juju, Titi. Salve, opa. Ok, vamos lá. Vamos ver os estudantes aqui a dar um pé de samba. Yeah. Vamos ver aqui um pé de samba na casa. Imagem, ainda está a treinar, ainda estão a treinar. Espera, ok, onde vai? Thank you.
Thank you.
Aê! Aê!